Olá! Os números de violência doméstica no Brasil continuam assustadores. A cada 2 minutos, uma mulher é agredida por alguém do seu contexto familiar. Esses são os últimos dados do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Além disso, existe um alto índice de subnotificações, porque muitas vezes as mulheres que são vítimas não conseguem registrar uma ocorrência ou nem mesmo sabem reconhecer uma relação abusiva. Pensando nisso, especialistas em segurança e também em saúde mental e emocional vêm defendendo a necessidade de que empresas criem canais para que as colaboradoras possam denunciar esses tipos de casos de violência. E sobre isso eu converso agora com duas representantes da Mental Clean, uma instituição que presta acompanhamento especializado a corporações no combate à violência doméstica. São elas a Fátima Macedo, diretora executiva da Mental Clean, e a Gisele Borsotti, do Núcleo de Enfrentamento de Violência de Gênero. E ambas são psicólogas. Sejam muito bem-vindas, obrigada pela participação aqui no programa. E eu já começo perguntando para você, Gisele, por que esses números de violência contra a mulher continuam tão altos? Oi, Karine, muito obrigada pelo convite. E todos esses dados que você passou, nós vivemos diariamente no nosso trabalho. Infelizmente, são altíssimos e ele reflete a sociedade desigual que a gente vive em relação ao gênero, né? Nós vivemos uma naturalização da violência contra a mulher. E o nosso trabalho na Mental Clean é mudar isso. E, bom, como esses números são tão altos, certamente existem muitas empresas que têm colaboradoras, né, passando por isso, com certeza, né? Esse é um reflexo dentro de empresas também, né? Sim, eu costumo dizer, fazer uma analogia, que a violência ela é como uma pedra que a gente lança num lago calmo. Ela vai fazer várias ondas atingindo todos os aspectos da vida dessa mulher. E um deles é o trabalho. Então, quando ela é agredida, ela não vai ao trabalho, ela falta, ela tem vergonha, a produção dela cai. Então, em média, as mulheres elas faltam 18 dias no trabalho. É muita coisa, por conta da violência. Isso dá aproximadamente 8 milhões que a gente perde por não arrecadar. Então, é muito importante que as empresas levem esse tema para dentro de casa, que, como você disse, muitas nem sabem que estão passando pela violência. Então, um dos trabalhos é falar sobre o que é violência, porque muitos casos chegam para a gente, é só, ah, ele puxou meu cabelo, ele me xinga, mas não aconteceu a violência. Então, o nosso papel é educar para elas entenderem que isso é uma violência, sim. Desculpa, Karine. Não, pode continuar, pode continuar. E depois da gente psicoeducar, elas melhoram muito no trabalho, né? As faltas, o absenteísmo, existe uma mudança muito importante no ambiente de trabalho. Bom, então eu queria ouvir da Fátima, como é que é esse trabalho dentro das empresas, né? Vocês implantam programas, prestam, como é que é essa prestação de serviço? Como é que é esse atendimento, esse treinamento? É focado nos gestores? É focado nas próprias colaboradoras? Conta pra gente como é que é esse trabalho de vocês. Oi, Karine. Vou explicar aqui, né? Primeiro, queria parabenizar o programa por trazer uma pauta tão importante. E dentro de um ambiente corporativo, né? Porque enquanto sociedade a gente tem discutido muito essa temática, mas dentro do ambiente de trabalho isso ainda é quase que embrionário. Apesar de que a gente já faz um trabalho como esse há pelo menos 4 anos. Né? O primeiro projeto que a gente desenvolveu foi na Magalu, né? Diante de uma situação que foi identificada lá, infelizmente aconteceu um feminicídio, e isso despertou então a necessidade de se criar, né, estratégias dentro da empresa para poder apoiar
essas mulheres e evitar uma situação como essa, para poder prevenir uma situação como essa. E é muito interessante porque, na ocasião, quando nós estávamos discutindo essa estratégia, a Luiza Trajano, que já tratava da temática dentro do Grupo Mulheres do Brasil, que é um dos espaços que eu faço parte também, né, ela mesma comentou bastante, assim, em diversos momentos ela chamou a atenção, né, do quanto que ela olhava para dentro disso no Mulheres do Brasil, mas dentro da Magalu ela ainda não estava tratando dessa temática, né, para ver o quanto que muitas vezes a gente não associa a questão da violência doméstica ao ambiente de trabalho. Então, esse é um dos pontos que um programa estruturado ele traz, é aproximar essas realidades. Então, o nosso trabalho tem a ver com ajudar um comitê. A gente primeiro monta um comitê lá na empresa. Em geral, quem participa dessas ações é a área de recursos humanos, é a área de saúde da empresa, o jurídico da empresa também é envolvido. Então, num primeiro momento, a gente monta esse comitê, começa a discutir esse tema com este grupo, treina este grupo para lidar com esse tema dentro da empresa e começa, então, a fazer todo um plano de implantação para essa empresa. Então, como que a gente vai abordar a temática dentro da empresa, e isso tem. É bem importante esse momento, né, que a gente fala de um momento de pré-projeto, porque isso tem que conversar com a cultura daquela empresa, aonde que aquela empresa ela está situada, que região do país, porque isso faz diferença. A violência ela é tratada de diferentes formas, dependendo, né, da região. É bem personalizado, então, digamos assim, né, para cada tipo de empresa. Ele é bem personalizado. E aí depois a gente começa, então, todo um trabalho de comunicação e treinamento, inclusive das lideranças, como você mesma colocou. Então, as lideranças, elas são treinadas, no primeiro momento, treinadas para conseguir identificar mesmo, né? São, às vezes a gente tem sinais sutis de que aquela mulher, ela pode estar, sim, sobre uma situação de violência dentro da casa dela. Então, como é que essa liderança identifica isso? Como é que ela conversa, né, com essa mulher? Como é que ela aborda? Qual é a melhor maneira de fazer isso? De forma que essa mulher ela se sinta acolhida e não tenha receio de pedir ajuda, porque muitas mulheres elas sentem vergonha do que elas estão vivendo. E aí elas tentam esconder essa situação, né? Ou elas têm medo de que de repente a empresa possa descobrir e demiti-la, por exemplo, quando existem situações aonde esta mulher é ela que está sustentando aquela casa. O marido às vezes está desempregado, muitas vezes é isso também que desencadeia uma violência. Ele está desempregado, ele começa a beber ou fazer uso de alguma droga. Isso vai desencadear essa violência muitas vezes. Então ela tem medo de perder o emprego dela. Então, tem várias questões que fazem com que essa mulher evite levar para dentro do ambiente de trabalho dela essa questão. Pois E é, aí. muitas vezes ela não consegue reconhecer, né, que está passando por uma situação dessas, né? Exatamente, Karine. Por isso que uma fase importante do programa é a sensibilização, é essa psicoeducação que a Gisele comentou. Então, a mulher, e não só a mulher, mas também os homens, né, lá do ambiente de trabalho. Eles vão entendendo o que é exatamente uma violência contra a mulher, o que é uma violência de gênero, que são vários os tipos de violência. Muitas vezes é bem o que a Gisele colocou: ela está sob uma situação de violência, mas ela muitas vezes não se reconhece nisso. Pois E é, aí. eu até queria passar assim para a Gisele para explicar um pouco nesse ponto, né? O que falar para a mulher, como ensiná-la a reconhecer que ela está passando por uma situação abusiva? O primeiro ponto é a informação, né? Então, ela precisa receber informação do que é violência, de que são cinco tipos de violência, como que elas podem acontecer. Então, isso que a Fátima falou da sensibilização e da educação é muito importante. É criar na empresa uma cultura de cuidado. Né? Quando a empresa começa a falar de forma sistemática sobre isso, durante palestras, treinamentos, ela se identifica na fala, né? Assim, e eu tenho um exemplo de uma sensibilização de um programa que a gente implantou numa empresa,
e que não foi nem ela que se identificou, foi uma colega de trabalho que depois da sensibilização, ouvindo ela falar do relacionamento, falou, acho que isso que você está vivendo é um relacionamento abusivo. E ela nunca nem tinha pensado nisso. Olha só. Isso deu um start para ela, falou, olha, pode ser. Ela procurou o 0800 e procurou o programa e hoje ela está sendo auxiliada. Então, a pessoa ela nem imagina. Isso está tão enraizado na gente, tão naturalizado que esse é o papel do homem, que a pessoa nem imagina que isso é um problema. Então, a gente pensa muito na agressão física, né? Que ela chega lá marcada, machucada, mas a violência, ela acontece muito antes. Não é só isso, né? Tem os ciclos, né? Não é só a violência física, é um dos últimos estágios, né? Exatamente. Ela é uma escalada, né? Então, a gente fala do feminicídio, que é a morte da mulher. A violência, ela tem uma escalada. Ela começa muito sutil, me controlando, me afastando da minha família. Olha, a sua mãe não gosta de mim. E aí, para você não atrapalhar o seu relacionamento, você se afasta da família, se afasta dos amigos. Ele vai te isolando. Ele vai controlando o seu WhatsApp, seu celular, o que você faz. Então, ele isola essa mulher e é como se ele neutralizasse ela, né? Então, ela só acredita nele. Uhum. E aí, Fátima, então, como é que são as outras fases, né, desse treinamento todo que você estava explicando? Uma das coisas que a Gisele trouxe é a implantação propriamente dita do canal. Né? Então, quando a gente prepara todo esse público, aí a gente começa, então, a divulgar esse número de 0800, que é o canal. Né? Então, você tem profissionais especialistas ali na ponta, já são profissionais especialistas em violência contra a mulher, né? Porque elas já estão muito preparadas ali para, nesse primeiro contato, apoiar essa mulher diante daquela necessidade que vai chegar. Você sabe que um dos aprendizados muito importantes, Karine, dentro de programas, é que assim, nós classificamos dentro da saúde mental no trabalho, nós classificamos a gravidade dos casos, né? Em geral, você tem casos leves, moderados, graves. No caso de uma mulher que está, né, sofrendo uma violência, não existe caso leve, né? A gente não classifica, então já é considerado um caso crítico, ela pode inclusive estar ali sob uma situação mais traumática mesmo, né, Gisele, no sentido de estar sendo ameaçada de morte, e aí rapidamente a gente tem que articular com a empresa quais serão então as decisões que vão ser tomadas ali para poder ajudar aquela mulher a sair daquela situação de violência. Nós temos aí ao longo desses 4 anos diversas situações, inclusive de organizar junto com esta mulher, eu lembro muito de um caso que foi muito marcante, né? Uma fuga no meio da madrugada. E aí se aciona então a rede de apoio dela, se entra em contato com a família, sensibiliza-se também essa família, porque nem sempre a família reconhece a violência. E muitas vezes a família incentiva que essa mulher continue dentro do casamento. Ela minimiza o que essa mulher está vivenciando. Então é feito um trabalho também com a família, é orientada essa mulher quais são os instrumentos de apoio local que ela tem, né? Então a delegacia da mulher, a casa da mulher, de repente, se ela precisar desse tipo de apoio. O que ela pode, né, o 180, porque a gente trabalha com muita proximidade com todos esses instrumentos públicos de apoio. Isso que eu ia perguntar, como é que chega até o Estado? Como é que é feito esse contato com o governo? Gisele, pode... Então, nos nossos programas, nós não temos essa ação de polícia, né? Então, não é o nosso... Nós não ligamos, porque muitas não querem fazer boletim, muitas não querem ligar para a polícia. Então, o que que a gente faz? A gente sensibiliza ela para que ela tome essa ação. Então, a gente empodera essa mulher de informações, dá segurança para ela e informações para que ela decida se ela quer ou não. Fazer, seguir com o boletim, com medida protetiva, com o afastamento dele. Então, e aí se ela quer? Não, eu quero fazer uma denúncia, eu quero fazer um boletim. Então, a gente mapeia na rede dela, se na cidade dela tem delegacia da mulher, passamos o endereço, encaminhamos e acompanhamos ela, se precisar, por telefone, ela na delegacia.
E qual é o nosso papel? A gente pressiona o poder público na melhoria da qualidade do serviço. Porque vamos supor que ela foi lá e eles não quiseram fazer por algum motivo. Então a gente vai tentar entender o porquê, vai orientar, e muitas vezes a gente faz denúncias nos órgãos de competência para que a gente consiga ter realmente um serviço melhor para as mulheres. Ah, que bacana. E isso tem trazido muitos resultados? Como é que. Pode falar um pouco sobre os resultados, Fátima? Posso, eu vou contar um pouquinho dos resultados dentro das empresas, e aí depois eu queria até que a Gisele trouxesse os resultados na vida dessas mulheres, né? A gente tem um número muito grande de mulheres que já passaram pelo programa ou pelos programas, né? Porque a gente tem diversas empresas que estão com a gente. Dentro da empresa, o principal resultado é que você tem ali uma funcionária que ela está muito mais tranquila para trabalhar, né? Ela passa a produtividade dela, obviamente, né, fica muito prejudicada quando essa mulher ela está em situação de violência. Muitas vezes a mulher em situação de violência ela adoece emocionalmente, então você tem ali um quadro ansioso, um quadro depressivo que acompanha a situação de violência. Então, quando ela entra no programa, isso tudo é mapeado e tratado, né? Ela começa a receber apoio e tratamento. E aí, obviamente, que isso se traduz, né, num dia a dia ali no trabalho dela, com mais foco, mais concentração, o resultado do trabalho dela se modifica. A gente tem vários casos de mulheres que, inclusive, foram promovidas, né? Tem histórias assim muito bonitas mesmo, de mulheres que foram promovidas depois que elas passaram pelo programa. Então, acho que esse é um resultado bem importante. Uma outra, eu entendo que um outro ponto importante também diz respeito ao papel da liderança. O quanto que esse líder, ele se torna um líder mais humanizado, mais atento a essas questões. Uma coisa curiosa, né? Principalmente quando ele é pai de menina. É bem interessante isso, porque ele sabe que a filha dele um dia pode vir a passar por uma situação como essa, né? Então, esse é um outro resultado interessante. No primeiro momento, os números, né, de procura do canal, eles são maiores, e aí às vezes a empresa assusta um pouco, né, porque mas você tem ali uma demanda que já estava ali, né, uma demanda represada, e aí depois isso vai acalmando mesmo, isso vai diminuindo, porque essas mulheres vão recebendo apoio. Então, acho que esse é um ponto bem importante. E na vida delas, como é que fica, Gisele? Como é que são essas mudanças? É uma transformação, tá? Então, elas ficam num sentimento de gratidão pela empresa e pelo cuidado muito grande. Então, e pensar que a gente não está atingindo só essa mulher, a gente atinge o núcleo familiar dela também. Quando essa mulher ela é ajudada, a família dela, os filhos dela também são ajudados. Então, ela produz mais no trabalho, ela tem qualidade de vida, ela consegue ir para um outro local, né? Muitas vezes, se ela se afasta, ela muda de casa com o nosso apoio. Um papel também importante que a gente ajuda, depois que ela sai do ciclo de violência, está afastado, a gente tem uma função de ajudar essa mulher a não entrar em novos relacionamentos abusivos, porque é muito comum que ela retome novos relacionamentos. Então, o nosso apoio ajuda ela a entender a dinâmica da violência e como evitar isso. Então, nesses 4 anos, nós ajudamos e impactamos mais de 900 mulheres. Assim, são muitas mulheres que tiveram a vida ajudadas, transformadas e com zero feminicídio, né? Isso é para nós muito importante que a gente conseguiu diminuir a chance que se a mulher seja morta. Com certeza. E eu queria saber, assim, além das lideranças, como a Fátima colocou, se os homens que são colegas dessas mulheres, eles também acabam sendo educados? Como é que é, Gisele ou Fátima, quem preferir responder essa pergunta? Vou começar aqui, depois a Gisele termina. Eles acabam, porque quando você promove esse trabalho de comunicação para a empresa, é para a empresa como um todo, não é só para as mulheres.
né? Então, por exemplo, palestras, rodas de conversa, oficinas, a comunicação que sai ou impressa ou por e-mail, é para todo mundo. Né? Em alguns casos, inclusive, é possível até chegar na família desta mulher. Então, sim, os homens também acabam sendo impactados, eles vêm para esta conversa também. Que Eles se bom. engajam muito, viu, Karine? Eles se engajam. E o interessante é que eles também trazem relato das mães que passaram por violência. Então, eles são muito tocados e trazem. Eu vivi isso, minha mãe aconteceu isso, isso e isso. Então, ele também é ajudado. E um dos nossos papéis é ajudar esse homem a desconstruir esse machismo. Né, a mudar. Então, o homem ele tem um papel fundamental no fim da violência contra a mulher. Com certeza, nossa. E eu queria que vocês falassem um pouco, Gisele, você pode falar para mim da campanha que acontece todo mês de novembro, né, que vocês estão fazendo parte, vocês fazem parte, a campanha mundial. Como é que está sendo essa campanha? Isso, essa é uma campanha mundial, ela acontece anualmente, do dia 25 de novembro até o dia 10 de dezembro. Então, ela é uma campanha lançada pela ONU Mulheres pela erradicação da violência contra mulheres, meninas e jovens. Então, é um chamamento da ONU Mulheres para que toda a sociedade, todos os países entrem nessa causa. E são 16 dias de ativismo, né, essa campanha. No Brasil, nós estendemos isso. Então, nós fizemos 21 dias de ativismo. Nós iniciamos a campanha no dia 20 de novembro, que é o dia da consciência negra, porque a gente entende que a mulher negra, ela sofre duplamente. Então, aqui no Brasil, são 21 dias de ativismo. Tá? Pelo fim da violência contra a mulher. Então, são muitas ações, a gente pode ver nas redes sociais, todo mundo muito mobilizado para a gente acabar com a violência, erradicar a violência. É muito legal esse trabalho de vocês. E Fátima, se você puder dar alguns exemplos de algumas empresas em que vocês tiveram esses resultados positivos, eu acho que ia ser interessante a gente contar um pouco. Como eu já comentei, o primeiro projeto que a gente assumiu a gestão do processo era Magalu. Na ocasião, acho que é bem importante citar isso, né? Foi montado um grupo, um comitê para discutir essas questões e aí quais os caminhos possíveis. E um dos pontos importantes, que eu acho que é um grande legado, né, desse trabalho que foi feito inicialmente, é chegar, como a própria Gisele falou, né, no poder público, né? Então, é conseguir impactar no poder público para que eles forneçam, então, para que aí os diversos instrumentos, eles forneçam condições melhores para essas mulheres que precisam de ajuda. Então, o comitê teve um papel muito importante aí com relação a políticas públicas, né, e outras ações. De lá para cá, outras empresas vieram, então, as lojas Marisa é uma das empresas que tem também um projeto muito bacana, Lojas Renner. É interessante porque, em geral, o varejo, né, ele tem muitas mulheres trabalhando dentro dele. E aí você estava falando de resultado, eu lembrei. Então, essa mulher que muitas vezes ela está na ponta, ela é uma vendedora, quando ela está melhor, ela realmente ela vende mais, e aí ela ganha mais também, né? Ela vai aumentando aí o seu poder de se tornar mais independente, inclusive E vai economicamente, se tá? estimulando, né? Uma coisa leva a outra, né? Exato, exatamente. Essas são algumas empresas, a gente tem várias outras, as empresas que possuem com a gente programas de saúde mental. Dentro do programa de saúde mental, nós temos também, né, essa parte do acompanhamento ao enfrentamento à violência contra a mulher. Então, quando ela entra pelo programa de saúde mental, e esse é um ponto importante, porque às vezes ela procura o programa de saúde mental com uma depressão. E ali na triagem, né, as especialistas são muito treinadas para pegar alguns detalhes, já se identifica uma situação de atenção. E aí a gente encaminha então para o nosso núcleo de enfrentamento à violência. E geralmente essas empresas, elas têm, como você até tinha mencionado, já um setor de recursos humanos, né? Já tem psicólogos, e aí vocês trabalham geralmente com recursos humanos. Não só, Primeiro, não numa só. primeiro.
pode ser também com a área de saúde ocupacional da empresa, né? Então, porque quando ela vem do canal, em geral, ela não passa pela área de recursos humanos dela. Ela vem direto, ela já liga direto no canal e busca ajuda. Ou como a própria Gisele falou, às vezes algum colega identifica e ele faz, ou ele ou ela faz a denúncia no canal. Então, e aí a gente entra em contato com essa mulher, nesse caso, com a autorização dela, porque muitas vezes ela não consegue ela ligar. Mas o colega fala, eu vou ligar para você e vou pedir para fazerem contato com você. E aí a gente faz contato direto com ela. Tem casos que também chegam pela área de recursos humanos ou pela área de saúde ocupacional. Ela foi lá conversar com eles e eles pedem, então, para que a gente faça contato com essa mulher. Então, são várias as portas de entrada, viu, Karine? Uhum. Tá certo. A gente termina o nosso tempo aqui, mas eu quero parabenizar o trabalho da Mental Clean e agradecer muito a vocês duas pela participação aqui no programa. Obrigada. Muito obrigada. Obrigada, a gente que agradece. E agradeço também a você que nos assistiu. Se você quiser rever essa entrevista, acesse o nosso site senado.leg.br/tv ou o nosso canal no YouTube. Lá você também encontra nossos outros programas. Até o próximo Cidadania Mulher.